Ixi, a cor que ficou tua calça. Tu é maluco que ia ter sentado aí, é? Vou lavar. Vou lavar. Ah não, papelão, cara. Senta em cima. Eu vou lavar. Quase o dia de pagar o cartão. Perder o que sou com você.
Cadê o que tu comprou? Sei que você vai. Guardado no seu coração, nas noites fria solidão, saudade vai chamar seu nome. Sei que você vai lembrar. E sempre que um olho te tocar, você pode lembrar. Não vai me esquecer. Guardado no teu coração, na noite fria solidão, saudade vai chamar seu nome. Thank you.
fico puto com o negócio dele. Ele tira a peça, bota aqui, tá? Como corre essa leite dessa
gente aqui pra te entregar, ó. Areia. Thank you.
Thank you.
já tá com o calão pra mim, peraí. Vê se quer, velho. Tchau, galerinha!